No início, né, primeiramente, era muito bom viver em Ressano, mas depois, quando fui vindo, ao andar do tempo, achei que não. Principalmente para nós jovens, nós crianças, porque Ressano é fronteira. E fronteira é um sítio onde passam muita gente, turistas e tal. Principalmente as meninas acabam se vendendo, acabam fazendo troca de favores. Então, isso prejudica tanto nos estudos, tanto na própria saúde dos jovens. Places like Ressano Garcia have such a thriving infrastructure and thriving economy. You have all sorts of different people coming together in this community. You have mine workers crossing back and forth, going from Mozambique into South Africa. You have truck drivers, some of whom are staying, some of whom are just traveling through. Then you have people who are there more sustainably. You have people who are there as the community members. And this is where the secondary school where we were working came in. Estar em Ressano Garcia, próximo à fronteira, é muito complicado porque nós, em algum momento, perdíamos crianças, deixavam de estudar porque tinham que atravessar a fronteira, deixavam de estudar porque tinham que ir trabalhar na fronteira. Então, nós aqui tínhamos que nos pôr a pau de maneira a conseguirmos reter as crianças aqui na escola. Por isso, trabalhamos muito com as palestras, como temos muitos parceiros, como a organização Vocali Chile, não é, FUNECA. There are some communities that are, by definition, transit communities because, you know, they're border towns or where there's a lot of the trade and the traffic of goods happens. So it is very important that throughout that transit process, migrants' children continue to access education services. And I think there are innovations on the ground, including this project, that show that schools and education system can adapt to include communities in transit. What we have to do and what this project aims to do is make sure that whatever these young women and these students are experiencing, it does not have a detrimental impact on their health and it does not have a detrimental impact on their education outcomes. Talking to the community members, they were noting that there was a big impact of being in this transit area on the education outcomes, particularly of young women and girls, adolescent girls in the school. Some of those girls were engaging in relationships that were taking them away from their studies. And then, of course, some of them were getting pregnant and unable to actually complete their studies. And this, again, had a knock-on impact on the community as a whole. O que me levou a procurar o programa foi quando descobri que eu tinha o vírus de HIV. Eu fiquei doente e comecei a ter umas bolas no pescoço. Eu não virava o pescoço. Fui ao hospital, fui fazer o teste e deu positivo. Quando fui fazer o teste, encontrei-me com um amigo. Ele que me levou, veio me apresentar ao programa e fiquei mais informada. Porque no momento que eu descobri que eu estava infectada, eu pensei que aquilo fosse o fim. Mas quando entrei no programa, vi que aquilo não é o fim. Desde o momento que eu cumpra com o tratamento, que eu possa tomar os medicamentos, eu posso levar minha vida como eu vinha levando. É bom dizer que a partir da altura em que nós convidamos esses parceiros vêm dar palestras, conseguimos notar no nosso número, ano após ano, que reduzimos muito as gravidezes e as desistências. É diferente daquilo que acontecia há anos atrás. Nós conseguíamos matricular 50 alunos, e só chegávamos ao fim do ano com 25, então é importante os parceiros. In the case of somewhere like Ressano Garcia, through addressing the linkages between migration, mobility and education, we can better ensure a whole generation can meet their development potential. O projeto muda muita coisa na vida, porque nós andamos mais informados, que nós temos que nos prevenir,
temos que nos precaver para não termos gravidezes indesejadas, não termos doenças. Se por acaso um dia formos abusadas, onde é que devemos ir dizer? Como dizer? Para não termos medo, não termos tabus, podemos dizer, nos abrirmos. One thought, of course, is that the students of today can be the teachers of tomorrow, the entrepreneurs of tomorrow. So as this project also demonstrates, investing in the education of those who are today on the move means that tomorrow they can contribute to their societies by, for example, becoming teachers or giving back to their local communities by setting up a business. And so to always think about education and investment in the future, and not just for the migrants themselves, but for the communities that host them, because this is really a win-win. Where there are benefits for all. Eu quero me formar, sair para fora, ser médica, estudar mais, para eu poder salvar vidas, como eu disse. E gostaria de fazer uma casa para minha mãe, o que sempre quis, fazer uma casa para minha mãe, cumprir com os meus sonhos.